Que bonito, hein, velho? Direto, né? Movimento bonito. Eu vou Queria esperar ele voltar um pouquinho ali, ó. Que ele voltar um pouco, der uma chance, eu entro. que ele voltasse no check-out e pegasse 50%. Então. Ficou muito bom. Muito bom, ficou perfeito. Mas eu gostaria que ele voltasse um pouco para me dar uma chance. Encerrar aqui e entrar de novo. Hoje, 30 do 11, quarta-feira, às 10 e 18, fazendo operação aqui no mini índice. Uma compra. E o dólar, talvez a gente vai fazer uma venda nele. Esperar mais um pouco. Chegou a fazer alguma coisa aí? Eu entrei numa compra agora, mas entrei com um contrato só, na esperança que ele volte um pouco.
Eu entro com outro, mas se não, vou levando com um contrato só. Mas seria que ele voltasse pelo menos 600 ali, 111, 600 para mim colocar mais um contrato. Vou ver o dólar aqui, vai dar uma entrada daqui a pouco. Vale com 1% de alta, Petro com 2% de alta. Bonito. Dólar deu entrada. Deu entrada de venda. Meu alvo do índice lá, se ele mantiver, a princípio é lá no 112.800. Mas ele vai dar uma brigada no topinho aí, né? 112.300, 350, ele vai dar uma brigada ali. Entrei vendido no dólar e comprado Aí no tá bonito. índice. É, o índice passando 112 mil aí, ó, fechando acima, já fica legal. Mesmo que ele volte um pouco. O índice andou bem já, né? Falta 240 pontos pro alvo. O dólar só deu entrada de venda e tá voltando. Amarrado. É 10h30, acho que tem mais relatório, né? Vamos ver que relatório que tem 10h30. 10h30 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 relatórios Nossa. para sair. O mais relevante é o crescimento trimestral do PIB nos Estados Unidos. Eu acho que é o mais relevante, né? O restante, índice de preço, papapá, papapá, tem bastante coisinha aí, né? Mais ou menos. Vamos ver.
realmente já deu uma vez o risco já. É? Mas você estava com um contrato só ou não? Tô só com um. É, não deu tempo de entrar com outro, não voltou. O dólar se estopar vai dar um stop gordo, hein? 335 de stop. Ixi, olha, você tá querendo Acho que só já depois você deu. falar. É. Ah, que tá lá no último topo? Tá voltando lá pra estopar. Acho que deu um check-out aí, 10,5, né? 10,5. Vou esperar pra ver, né? Talvez não, viu? Talvez. Vê. Depende da notícia aí, né? Se for. É, tem notícia aí, tem uma notícia. É, o mercado dá aquela oscilada, né? De praxe. Mas eu acho que é mais fácil oscilar, ó. Olha lá, crescimento trimestral. É, veio crescimento. Cresceu o PIB dos Estados Unidos um pouquinho. É, Espero. pode. O índice começou a cair e o dólar subindo, né? Então, o índice eu vou ter que comprar mais um se ele cair bem. Comprar um, né? Não vai ter jeito. Se ele voltar. É ruim que se ele voltar muito, ele. Não vai voltar muito, não. Agora não tem mais o que fazer, só guardar. Não dá pra mexer mais em nada aí, já tá tudo. Vou esperar o índice mostrar algum outro gatilho de compra e eu vou comprar de novo. E aí? Estamos aí, estamos numa compra, né? Tá subindo? É, agora tá descendo, mas ele tava subindo. Ele gosta de fazer esses movimentos, né? Parece que é saudável para ele, ele acha bom. Mas estava indo bonito, ele tava assim,
Você fez uma operação aí, ou... É interessante. Hã? Bruno chegou a fazer alguma coisa? Fez alguma coisa, Bruno? Eu não, não consegui fazer nada agora. Mas eu tinha vendido aquela hora. Mas fez um, uma graninha na venda? Chegou a sair? Não. Estopou, fui, né? Buscar 300 pontos. Ah, tá. Aí não vai. Aí não dá. Aí não pode. É, eu tô operando em gráfico maior. Antes eu ter feito a venda minha lá no início, onde... É, é o que eu falo. Ai, meu Deus do céu. Aí você muda o estilo de fazer e dá isso aí. Aí que eu fico doido. Mas vai dar certo, você vai ver. Não, mas se eu tomar três stops, se eu tomar três stops seguidos desse jeito, eu vou voltar do outro. Pelo menos o outro pagava um. Mas cada vez que você fica mudando, é pior. Você tem que não, definir um bagulho. É. Então, é. Cada vez que doido. Você. Cada é que agora, ó, se você perceber hoje, hoje o gráfico já andou diferente dos outros dias. Ele tá fazendo... Ele fez ondas. É. Se ele voltar normal, normal, aí o estilo que eu operava antes iria dar certo. Mas eu opero tudo olhando também, onda 1, o gráfico... Você tem que fazer do jeito que você se sente bem, você acha que é bom e... Essas análises que a gente faz em cima de alguma técnica, algum estudo, é, cara, cada um, cada um. Você tem que fazer o que você acha melhor para você. E aquilo lá que eu gravei ontem, o Bruno tá seguindo, não? Hã? O Bruno tá seguindo aquilo que eu gravei ontem? Rapaz, ontem eu não tive tempo de ver nada, cara. Ontem eu tava na casa e eu operei e já não vi mais nada. Eu nem vi ainda. É, dolinha. Indecisão total, índice dólar. Até é o que eu tô falando, até não sair essa eleição, não virar o ano, aí o Lula entrar e bagaçar tudo, vai ficar essa loucura aí. Quando ele não entrar e destruir mesmo de uma vez, não firma, né? Não firma. É, tá querendo buscar meus 50% lá o índice, hein? Aí é bonito, eu vou entrar com mais uma compra. Agora, se ele estopar, vai dar um stopping gordo, hein? O índice e o dólar. É, o meu vai dar... Não vai ter jeito, né? Vai dar 335 com mais... Quatrocentos e oitenta pontos, mais ou menos. Se ele descer de uma vez, ferrou esse índice. Isso pode acontecer, né? Como que tá o gráfico aí nos 5 minutos? Onda 1? Tá bonito, cara, tá bonito. Tá bonito pra não sei o que, mas tá bonito. Ele tava indo pra uma compra, mas agora ele já... Já reverteu pra venda. Mastigou. Acho que hoje... Ó, porque se você olhar num minuto, em tese ele já fez 1, 2, 3, 4, 5, se for curto... Eu tô confiante 20. Na compra. Ele tá no ABC de um minuto. PC de quê? Deixa eu ver. Um minuto. Venda, né? É. Então, é, isso... Só que ele desconfigurou geral os 5 minutos, né? É, então. Totalmente. 5 minutos ele desconfigurou totalmente ali, que era onda 1, 2, 3. Aí ele desfez tudo. Não tá legal. Tava indo tão bem, tão bonitinho. Mas não ficou legal, não. Vamos ver. Tá na lateralização de novo. Começar a fechar spread aí, né? É, porque no.
O do Evandro lá no tempo gráfico dele tá ainda tá para compra, ainda tá saudável ainda, né? Tá É. bom. Na verdade, tá querendo deixar um outro Ó, gatilho para compra. é, mas nos 5 minutos ele daria uma compra agora, né? Porque ele faria tipo assim, onda 1, aí pullback, né? E aquela queda dos 5 minutos poderia ser o ABC, né? Então, A, B, C, onda 1, é 2. o que eu tô imaginando, o que eu tava pensando Isso. nisso, para ele retornar à alta lá e Isso, buscar exato. pelo Aí menos 112.800. ele deixando um gatilho aí nos 5 minutos, pô, aí sim daria para fazer uma compra. É, aí ó, tá bonito aí. Se ele romper esse candle anterior dos 5 minutos aí, ó, rompeu 0,90. Em 2 minutos, como é? Ó, em 2 minutos, querendo deixar um gatilho. É, já desconfigurou já. O estilo. É, mas daria pra. Eu tô com um contrato, se ele romper ali em cima ali, eu vou entrar com mais Bom um mesmo contrato. era ele pegar e fechar aí lá onde ele tá, descer um pouquinho lá na VWAP, deixava um gatilho. Ou nesse meio dessa caminhada aí, né? As médias do dólar tudo junto, ajuste 20, É. 8, 9. Ah, o índice está indo bem para subir, hein? Tá bonito ainda. Vamos ver. Vamos ver se ele firma a pegada. Eu vou sair, eu vou deixar a operação rodando aqui, gravando. É, não se preocupa. Fica tranquilo que tudo vai funcionar. Ó, Já tem duas opções: ou ganhar ou perder. deixar no índice e no dólar aqui, ó. Deixa rodando aí. Daqui uns 15 minutos eu volto. Isso. Pode ir narrando o jogo aí, pessoal. É, vamos falando aí, pessoal. Vamos Fui. lá. Com força aí, que tem gente comprando. Olha lá. Olha o stop dos vendidos. Isso, já tiraram, jogaram o stop lá para cima, pro 0,90. Vamos estopar o 0,90 também. Isso, já era. Quem vendeu, perdeu. Agora é compra, é com nós. Vambora, rumo aos 112.800. Hoje eu quero ganhar pouco. Mas não pode mentir pra mim, hein? Vamos lá. Opa, estamos flipando de cima para baixo, querendo segurar. Não, aí não. Aí atrapalha o sistema. É para Mas ela cima. ainda tem na VWAP ali, não é bom? Não, é Deixar um bom. gatilho. Ela ainda tá com força para compra, sim. Tá forçando a compra. É só que ela tem que passar os 112 mil ali, 80, 112, Ó, chá para cima, entendeu? se ela fechar desse jeito aí, daria para entrar numa compra. Ainda acima dessa 20 aí, ó. É, dá. No 2 minutos fez dois candle forte de compra com volume. Tá bonito. IFR tá, né? Tá bom, ainda tá firme. MACD tá pra alta. Estocástico pra alta. Aqui tem 1.500 indicador me mostrando que vai subir. Ele só desce se quiser. Contra o sistema. É, se quiser ir contra, aí não tem jeito. Vai ter indicador que segure ele. Mas eu só fico mais tranquilo se ele fechar acima do 112,80 ou 112,100. Aí eu fico mais tranquilo um pouquinho. Mas enquanto ele não fechar lá para cima, fica ruim.